Tratar o bruxismo ou controlar o bruxismo não é só placa oclusal. E aí você agora comigo está começando a pensar fora da placa oclusal, fora da caixa. Você é diferente. Você, seja aluno ou não é aluno, você já é diferente. O que você está vendo aqui, ninguém mais sabe. Isso não é ensinado na graduação, infelizmente, né? Hoje ainda temos muitos defeitos na graduação, no ensino odontológico. Isso não é ensinado na graduação. Então são poucos dentistas que sabem, são poucos dentistas que têm esse conhecimento. E você está se diferenciando. A partir do momento que você compreende a fisiopatologia do bruxismo, você entende o quê? Que eu preciso mexer, eu preciso tratar o sono do meu paciente. Você precisa entender que medicamentos que superficializam o sono, que deixam mais em estágios superficiais, são medicamentos que potencializam o bruxismo.